Do tio, e nós temos que fazer o treinamento ao vivo. E esses dois são irmãos, isso mesmo. Pra quem diria, buscar... hein? O Kojak em pessoa. Vou buscar um livrinho de cantoria. Troca, tu te dispõe a tocar uma pra nós ver como é que tá o clima. E vai no barril, não? O que é o barril? É chope. De, com quem é? Comigo? Vale, claro que vale. Ah, eu tô com medo, tu me puxa, cara. Tu me pula pra canto, eu tô doando, homem. Não. Vamos mandar vir amanhã esse barulho da merda. Pode já. Tá. Vamos fazer a treinadinha, Rock? Dele, vale a tua com o Rock, não? Vamos lá. A tua com o Rock? Rock, só tem que ver, Rock. Rock, só tem que ver aí até agora. Os caras falaram. E foi resolvido ainda a questão do... Como é que vai ficar aí o contrato, quem que vai, como é que vai ser isso aí, tá contigo aí, o contrato e o cachê lá pro show, porque, ei Raquel, nós cancelamos um show lá no Mato Grosso pra vir tocar ali no Quirineu. E o Jimenez, né? Vai levar o Jimenez? Acho que, ei, Mili. Temos que ver quem que vai contratar, se é por conta do Juca, do Quirineu. Mili, né? O Jimenez ele vai levar, não, pergunta. E o Jimenez tu vai levar, Raquel? Pera aqui, o Jimenez que vai levar junto? Ei, o bonitinho! Bonitinho? Ah, que vem o velhinho aqui, tá? Se abraça os dois aí, a foto. Eu acho que por a foto, irmão, vamos se apertar lá. Olha a foto, irmão. Tá tudo na mão aí, cara. Que eu... E beijo? E beijo, rapaz. Que é de baixo, rapaz. Da fronteira, cara. Isso aí não é caco. Eu tô filmando!